sua última pesquisa Atlas, a que mais acertou nas eleições passadas, mostra que estamos crescendo e estamos em empate técnico no primeiro lugar. Só tem uma vaga para o Senado e é hora do voto útil. Se você quer derrotar o bolsonarismo no Rio de Janeiro, chegou a hora da virada. No domingo, vamos votar juntos 400. Molon, viva você no nosso Senado.